Este programa é livre para todos os públicos. O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas logo vai se levantar. Quem tem Maria como mãe, tem sempre o amor. Vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior, Deus é maior. O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas logo vai se levantar. Quem tem Maria como mãe, tem sempre o amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, para sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior, Deus é maior. Maria passa à frente e pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente e pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. Você pode ir pedindo para Nossa Senhora passar à frente da sua vida. Que Nossa Senhora passe à frente no seu casamento, na sua família. Que Nossa Senhora passe à frente nos seus negócios, no seu trabalho. Na situação mais difícil que você está vivendo. O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até ter Maria como mãe, tem sempre o amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, para sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior. Intercede junto a Jesus. A cruz sagrada seja minha. Maria passa à frente. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Que já é o penúltimo tema nosso. Semana que vem já é o último lugar para você, para que você possa acompanhar uma nova etapa, que é todos os seus progressos na união com Jesus. Todo o progresso que São Bernardo tinha na sua vida espiritual, ele atribuía à Virgem Maria. Se eu conseguir crescer na santidade, é porque Maria me ajudou. Se eu conseguir ser mais virtuoso, é porque Maria me ajudou. Se eu conseguir ser mais de Deus, é porque Maria me ajudou. Então veja, São Bernardo de Claraval atribuía tudo a Maria. É claro que se os nossos irmãos de outras denominações escutam isso,
ele já dá uma certa... Eles ficam insatisfeitos, né? Mas para nós católicos, a gente sabe o que a gente está querendo dizer. Não estamos querendo roubar, não queremos que Maria roube o lugar de Jesus. Não, nós sabemos, nós católicos sabemos quem é o centro da nossa vida. O Deus da nossa vida é Jesus, é Deus, é o Pai, é o Filho, é o Espírito Santo. Maria não ocupa o lugar de Deus na nossa vida, mas ela ocupa um lugar muito especial, porque ela é mãe. Porque Jesus quis que ela ocupasse um lugar especial na nossa vida. Filho, eis aí tua mãe. Ela ocupa um lugar especial na vida. São Bernardo, então, tudo atribuía a ela, tudo. Todos os progressos na união com Jesus e todas as vitórias no apostolado. Então, se eu tive alguma vitória no meu apostolado, foi graças a Maria. Então preste atenção, quando você colocar Maria no seu apostolado, o teu apostolado vai ter muitas vitórias. Eu sou suspeito para falar, porque quando Maria entrou de cheio no meu apostolado, é vitória atrás de vitória. Agora é claro, nunca se esqueça que atrás de uma grande vitória existe uma grande cruz. Você quer vitórias na sua vida, sim ou não? Vocês que estão aqui, responde por quem está em casa. Vocês querem vitórias nas suas vidas? Então se prepare para grandes cruzes. Eu não canso de escutar as pessoas que fazem, por exemplo, quem faz a quaresma de oração conosco, ela diz que viveu intensas batalhas, intensos sofrimentos, mas grandes foram as vitórias. Então, você quer grandes vitórias, mas não existe grandes vitórias sem grandes sofrimentos, sem grande cruz. Mas nunca se esqueça, quer ter vitória no seu apostolado, quer ter vitória na sua vida, quer ter vitória no seu casamento, quer ter vitória na sua vida, na sua família, coloque Maria. Vejamos, meus irmãos, quais os sentimentos de devoção com que Deus quis que honrássemos a Maria. Ele que pôs nela toda a plenitude de seus bens. Veja, isso que a gente precisa notar. Deus colocou em Maria toda a plenitude de seus bens. Não fui eu, Frei Gilson, que disse que ela é abençoada, ela é toda especial. Não, foi Deus quem acumulou. Foi Deus quem a preencheu com graça. E por isso que o anjo Gabriel, quando chega perto dela, diz: Ave, cheia de graça. O anjo percebe que ali há uma criatura que é cheia da graça de Deus. Nenhuma outra pessoa da Sagrada Escritura se usa a mesma palavra. Preste atenção. A nenhum outro na Sagrada Escritura se usou esta palavra. Na Sagrada Escritura se repete, por exemplo, a frase: grande é a tua fé. Quantas vezes Jesus olhou para alguém e disse: olha, grande é a tua fé? No mínimo 2 vezes a gente encontra isso no Evangelho. Mas diversas vezes nós vemos: a tua fé te salvou, você é uma pessoa de fé. Agora, Jesus olhar para alguém e dizer: você é cheio de graça? Um anjo aparecer para outra pessoa e dizer: você é cheio de graça? E depois na história da igreja a gente ouvir a mesma frase para alguém: você é cheia de graça, cheio de graça? Nunca ouvimos. Só para ela. José é o justo, um homem justo, mas não ouvimos a expressão cheio de graça. Por quê? Porque nela Deus colocou toda a plenitude de seus bens.
Se em nós existe qualquer esperança, qualquer graça, qualquer garantia de salvação, reconheçamos que tudo isso jorra sobre nós daquela que está repleta de delícias. Tudo passa por ela. Então preste atenção, não fomos nós que escolhemos que fosse assim. Foi Deus quem fez assim. Muitos vão dizer para mim, talvez outros irmãos de outras denominações vamos nos dizer, mas toda a graça vem através de Jesus Cristo. Ok, eu concordo, e é isso mesmo. Mas Jesus Cristo só veio ao mundo por meio dela. Então, a graça de Jesus Cristo passou por ela. Isso mostra que assim Ele estabeleceu. Ele estabeleceu que toda a graça passaria por ela. Toda a graça passa por Maria. Amém? Isso é lindo, hein? Toda a graça que você já recebeu na vida, toda a graça que você já recebeu na vida, toda a graça que você já recebeu na vida, passou pela mão dela. Você já recebeu alguma graça de Deus, sim ou não? Há muitas graças você já recebeu de Deus. Toda a graça que você recebeu de Deus, passou pelas mãos dela. Sabe, às vezes a gente não viu, a gente nem notou isso, mas passou. Assim como aquela mamãe que cuida da gente e faz coisas por nós que a gente também não vê. Não é assim uma mãe? Às vezes a mãe passa por lugares que a gente não vê. Ela arruma uma coisa, ela prepara algo e a gente não viu. Nem tudo que uma mãe faz um filho vê. Ou o filho percebe, ou o filho agradece, ou o filho entende. Mas vocês que são mães sabem disso. Quantas coisas vocês fizeram sem o filho de você ver? Assim é Maria. Ela fez tantas coisas por nós. Tantas coisas, tudo passa pelas mãos dela, mas a gente às vezes não percebe isso. Então, claro, foi Deus quem te deu aquilo? Sim. Maria não pode fazer milagres. Então foi Deus quem te deu o milagre? Foi Deus quem te deu o milagre. Mas passou pelas mãos dela. Passou pela intercessão dela. Esse milagre talvez que você recebeu, foi ela quem pediu para você. Foi ela quem te ajudou. Amém? Tirai esse sol que ilumina o mundo, e não haverá mais dia. São Bernardo diz: tirai esse sol que ilumina o mundo e não haverá mais dia. Tirai, Maria, essa estrela do mar, do nosso grande e imenso oceano, e que fica senão uma profunda obscuridade, uma sombra de morte e trevas expressas. É, pois, do mais íntimo dos nossos corações, próprio âmago das nossas entranhas, e com todos os nossos votos que devemos honrar a Virgem Maria, pois tal é a vontade daquele que quis que tivéssemos tudo por meio dela. Foi Ele quem quis assim, tudo por meio dela. Então São Bernardo está dizendo: não tenha medo de honrar Maria, não tenha medo. Apoiados nesta doutrina, não hesitamos em afirmar: faça o que fizer o apóstolo pela sua salvação, pelo seu progresso espiritual e pela fecundidade do seu apostolado. Ele se arrisca a construir somente sobre areia, se a sua atividade não se fundar numa especialíssima devoção a Nossa Senhora. São Bernardo está dizendo que o verdadeiro apostolado só é possível se a gente fundamenta esse apostolado numa devoção à Virgem Maria. Então, meu irmão e minha irmã, coloque o seu apostolado sob a proteção dela, sob o cuidado dela. Entregue tudo a ela. Entregue tudo a ela.
O apóstolo será insuficiente devoto de sua mãe, se a sua confiança nela for interiormente morna. E São Bernardo está dizendo, se a tua confiança nela for morna, você não é devoto verdadeiro. Então o que é verdadeira devoção à Virgem Maria? É você colocar a sua confiança nela. Eu confio nela. E quem confia em Maria pode confiar. Ela é uma mãe de confiança. Ela nunca vai te deixar na mão. As nossas mães terrenas já nos deixaram na mão. Muitas, porque não existe mãe perfeita. Não existe mãe perfeita. Elas tentam acertar, sempre. Creio que toda mãe tenta acertar. Mas, como nenhuma mãe é perfeita, acaba errando tantas vezes. Agora Maria não. Ela é perfeita. Porque Deus a fez perfeita. Ela não é perfeita porque ela é deusa, ela é perfeita porque Deus a fez perfeita. Pode confiar. Pode confiar. Eu coloco minha mão no fogo. Eu coloco minha mão no fogo, pode confiar. Se você me perguntar assim, você confia em algum político desse Brasil? Não, não coloco minha mão no fogo por nenhum deles. E se você se aproximar até dos meus, da minha família, até esses eu posso duvidar um pouco. Maldito o homem que confia no outro homem, diz a palavra de Deus. É difícil. Por quê? Quando confiança total em alguém imperfeito é saber que você vai se decepcionar a hora. Porque ele é imperfeito, o ser humano é imperfeito, tem suas falhas, não tem jeito. Como eu disse, minha mãe tem falhas, meu pai tem falhas, meus irmãos, minha família, elas você pode confiar. Coloco minha mão no fogo. Nunca vi ela decepcionar ninguém. Nunca. Mas, ou seja, então a tua confiança nela não pode ser morna. E se o culto que lhe render fosse quase todo exterior? Então, duas coisas. Para que você tenha verdadeira devoção a Maria, a tua confiança nela tem que ser grande, tem que ser total. E outra, não pode ser uma devoção somente exterior. Dá para entender isso ou não? O que é uma devoção somente exterior? É uma devoção onde você só reza terço, você só faz novena, você só faz coisas decoradas e não tem relacionamento com ela. Então você coloca a camiseta de Nossa Senhora, você reza terço, você reza rosário, você vai só falando da boca para fora, você faz novena, faz tudo, tem um monte de coisa, mas não tem relacionamento com ela. Então, se o teu rosário não for também um relacionamento com ela, a sua novena não for um relacionamento com ela, a tua devoção não é verdadeira. As devoções precisam nos ajudar a termos relacionamento com ela. E o livro Alma de Todo Apostolado diz, como Jesus, ela vê os nossos corações. Olha que bonito isso. Maria vê o seu coração. Deus deu a ela uma graça nesse sentido, de ela ver os nossos corações. Porque mãe que é mãe, ela vê o coração do filho, vê ou não vê? Ora, se a mãe da terra vê o coração do filho, quanto mais uma mãe celeste. Ela vê teu coração. Ela sabe do que eu preciso. Coração compenetrado nesta verdade
que a luta contra as faltas, a aquisição das virtudes, o reinado de Jesus Cristo nas almas, portanto, a segurança da salvação e da santificação, estão em proporção com o grau de devoção por Maria. Então, olha que forte isso daqui. Quanto mais devoto de Maria eu for, mais santo eu me torno. Isso aqui é forte, é maravilhoso. Quanto mais devoto de Maria eu for, mais santo eu me torno. Sabe, gente, até mesmo nesta terra, deixa eu te dar um conselho muito importante. Se você quer caminhar na santidade, sabe o que te ajuda muito? É você ter amigos que querem ser santos com você. Então, quando você nesta terra se encontra com alguém que busca santidade, isso te ajuda. Então, quando você conversa, bate um papo com alguém que está buscando a santidade, isso te ajuda muito. Isso te ajuda muito. Então eu sempre me alegro muito quando me encontro com homens e mulheres que têm um desejo gigante por santidade. Aí toda vez que eu saio daquele encontro com aqueles amigos, meu coração sai daquele encontro dizendo assim: eu quero ser santo. Aquele encontro, aquela conversa, aquele momento que tivemos, às vezes uma janta, às vezes uma conversa descontraída, mas aquela pessoa, ela desperta no meu coração desejo por santidade. Então, se já é assim com pessoas desta terra, se eu janto com alguém que busca santidade, jogo conversa fora e ali a gente se inflama por querer viver a santidade, você imagina então eu num relacionamento com a Virgem Maria? O que esta mulher vai me trazer de desejo por santidade? Então, quanto mais você se relacionar com Maria, quanto mais você se relacionar com ela, mais ela vai inspirar em você desejo pela santidade. Então, o segredo é: relacione-se com ela. Relacione-se com os santos. Coração cativado por este pensamento, que tudo é mais fácil, mais seguro, mais suave e mais rápido na vida interior quando se opera com Maria. Preste atenção, tudo na vida se torna mais fácil se tiver Maria. Então a vida está difícil, coloca ela que vai ficar mais fácil. Porque ela vai te ajudar. Ela vai fazer o seu serviço? Não, ela não vai fazer o seu serviço. Não foi Nossa Senhora nas bodas de Caná que encheu as talhas de água. Não foi ela que pegou os baldinhos e foi enchendo de água. Não, não foi ela. Mas tudo ficou mais fácil quando ela entrou na jogada. Sim ou não? Senão eles teriam que ir lá para o mercado comprar vinho. Ia chegar a sei lá quando. Iam gastar muito dinheiro. Porque o povo estava bebendo muito naquela festa. Veja, com Maria as coisas se tornam mais fáceis. Com Maria a coisa fica mais segura. Com Maria você pode caminhar com mais segurança. Com Maria, o caminho se torna mais suave.
Então, às vezes o fardo está pesado, às vezes você está dizendo, nossa, mas está tudo muito pesado, eu não aguento mais. Meu casamento está muito pesado. Coloque Maria no seu casamento. Meu trabalho está muito pesado, coloque Maria no teu trabalho. Eu não estou brincando, gente, pode colocar, pode confiar. Então, com ela tudo se torna mais fácil, com ela tudo se torna mais seguro, com ela tudo se torna mais suave, com ela tudo acontece mais rápido na vida interior. Então, olha que interessante, a gente chega mais rápido. O que o milagre nas bodas de Caná nos mostra? É exatamente isso. Vamos lá, preste atenção. Repete comigo, com Maria. Vai aprender esse segredo hoje. Com Maria, tudo acontece mais rápido. Ela não tem paciência não, com ela tem que ser rápido. Presta atenção. Nas bodas de Caná, quando ela pede o milagre para Jesus, para o seu filho, eles não têm vinho. O que Jesus diz para ela? Não chegou minha hora. Jesus mentiu? Jesus não pode mentir. Então Jesus estava dizendo uma verdade, sim ou não? Era verdade, não chegou minha hora. Gente, isso é muito forte, é Deus falando, não é a hora. Não é um menininho qualquer, não é um adulto rebelde. É Deus falando, e Nossa Senhora sabe que é Deus falando. Nossa Senhora sabe, e agora? Deus está dizendo que não é hora. Ela olha para os outros e fala, faz o que ele vai mandar. Ela provoca um milagre, que talvez não era para ter acontecido naquele dia, porque ali foi o primeiro milagre de Jesus, o primeiro. Então preste atenção, o primeiro milagre de Jesus foi Nossa Senhora que apressou. Então talvez, para mim ser santo, eu preciso de 50 anos, vai. Para ser santo eu preciso de 50 anos. Daí para mais. E aí com Nossa Senhora eu posso talvez encurtar isso aí. Porque se eu me tornar próximo dela, eu posso aprender com ela e ela pode me levar mais rápido para Jesus, porque ela sabe o caminho, ela sabe o jeito, ela sabe a forma, ela sabe me conduzir, ela sabe me formar. Então não negue a ajuda de Maria na sua vida. Ficou claro isso, sim ou não? Ó vós, São Bernardo diz assim, ó vós que compreendeis que no fluxo e refluxo deste mundo flutuais em meio às ressacas e tempestades, e não caminhas em terra firme, fixai os vossos olhos sobre essa estrela para não perecerdes na tormenta. Se você está em tempestade, olhe para ela. Se os ventos das tentações se desencadearem, se fordes de encontro aos perigos das tribulações, olhai para a estrela, invocai Maria. Olha que forte. Se você estiver passando por tempestade, invoque Maria. Se você estiver passando por tormentas, por tentações, invoque Maria. Se vos virdes sacudido pelas ondas do orgulho, da ambição, da maledicência, da inveja, olhai para Maria, invocai Maria. Se a cólera ou a avareza ou a cobiça assaltarem a frágil barquinha da vossa alma, erguei os olhos para Maria.
Gente, olha que lindo, se você está na tempestade, recorra a Maria. Se você está na tentação, recorra a Maria. Se dentro de você está borbulhando paixões, ciúme, inveja, cólera, mágoa, raiva, seja lá o que for, invoque a Maria. Em tudo invoque a Maria. Na doença do teu filho, na doença do teu marido, na perda de um emprego, na tribulação no seu casamento, invoque Maria. Numa situação financeira, invoque Maria. Às vezes, e nunca se esqueça disso, invocamos às vezes santo isso, santo aquilo, e pode invocar, mas nunca se esqueça que ela é a santa das santas. Não estou querendo dizer que ela é o santo dos santos, ela não se compara a Deus, mas de todos os santos ela está acima. Por isso a ela nós damos uma veneração maior do que a dos santos, porque a santidade dela foi maior. Se acabrunhado pela enormidade das vossas faltas, se você está triste por causa das tuas grandes faltas, confundido pelas hediondas chagas da vossa consciência, horrorizado pelo pavor do juízo, começardes a ser absorvido pelo abismo da tristeza, da desesperança. Às vezes você, de tantas quedas que você tem, de tantos pecados que você tem, você começa a se entristecer por causa disso. Pensai em Maria, ela não vai te abandonar, mesmo quando você cai. Mãe não abandona filho. Nos perigos, nas angústias, nas dúvidas, pensar em Maria. Gente, olha que bonito isso. Olha que bonito isso. Você está na angústia. Talvez tem muita gente que está me escutando hoje que está vivendo angústia. Está na angústia, invoca Maria. Está com dúvidas, invoque Maria. Está sem esperança, invoque Maria. Dos perigos, às vezes você está passando por algum perigo, na estrada, no mar, invoque Maria. Jamais saia Maria dos vossos lábios. São Bernardo vai dizer. Amém? Que Maria jamais saia dos seus lábios. E o diabo vai ficar doido com você, porque ele não suporta a invocação do nome de Maria. Parece um nome tão comum, não é verdade? Para todo mundo, Maria, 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 Maria. Mas o diabo sabe de onde veio esse nome. Maria. Jamais saia Maria dos seus lábios. Em qualquer necessidade, perigo, angústia, tristeza, pecado, invoca Maria. Jamais saia Maria dos vossos lábios, jamais fique Maria longe do vosso coração. E para obterdes o sufrágio das suas preces, não esqueceis o exemplo de sua vida. Seguia, não vos perdereis. Quem então segue Maria, quem invoca Maria, não vai se perder. Invocando-a, não vos desesperareis. Contemplando-a, não errareis. Por ela amparado, jamais caireis. Se você estiver com ela, não vai cair, não vai cair. Sob a sua proteção, nada vos causará temor. Se você estiver com ela, nada mais vai te fazer medo. Você não vai ter medo de nada. Que é o nosso maior inimigo. Nosso maior inimigo é o medo. Não são as pessoas. É o medo. Porque a pessoa está lá, a pessoa está longe de nós, e a gente está com algo aqui com medo.
E o medo vai rondando a gente. Então, sob a sua proteção, nada vos causará medo. Guiado por ela, nunca vos cansareis. Se ela vos for propícia, chegareis por certo ao porto. Isso é São Bernardo. E eu termino. Terminemos com as palavras consoladoras que a admirável cisterciense Santa Gertrudes, a qual Dom, eu não sei falar esse nome aqui, chama ela de a Magna. Ouviu dos lábios da Santíssima Virgem. Olha que interessante. Um homem ouviu então das palavras da própria Virgem Maria sair essas palavras. Que não se diga que meu Dulcíssimo Jesus é meu Filho único. Ela está dizendo, ó, não digam que Jesus é meu Filho único. Que é meu único filho, né? Não digam que ele é meu único filho. Mas o primogênito. Então Jesus não é meu único filho, ele é meu primogênito. Foi ele quem eu concebi primeiro em meu ventre, mas após ele, ou antes por ele, eu vos concebi a todos para serdes seus irmãos e meus filhos, adotando-vos nas entranhas da minha caridade maternal. Então um dia um homem ouviu isso de Maria. Não digam que Jesus é meu único filho. Eu tenho mais. São vocês. Que vieram e se tornaram meus filhos por causa dele. Amém? Pode aplaudir essa nossa mamãe. Nós vamos agora para um breve intervalo. E eu quero, antes disso, nós vamos cantar, nós vamos invocar esta mulher, esta nossa intercessora, que tanto nos falou no dia de hoje. Não existe apostolado verdadeiro, fecundo, profundo sem ela. Vamos invocar agora a sua presença. Logo depois deste bloco a gente volta rezando mais, cantando mais a Virgem Maria. Eu preciso tanto do teu colo de mãe. Eu preciso tanto do teu colo de mãe. Que me ama, me ampara, me protege com manto protetor, intercede sempre em meu favor. Que me ama, me ampara, me protege com manto protetor, intercede sempre em meu favor. Me ama, me abraça, me esconde em teu manto. Me ama, me ama, me ama, mãe. Me ama, então me abraça, me abraça. Me esconde em teu manto.
preciso tanto do teu colo de mãe. Quem precisa, canta pra ela. Eu preciso tanto do teu colo de mãe. Venho a ti me consagrar, pois filho seu me tornei. No alto da cruz, Jesus me deu você a mim e eu a ti. Gostaria que você se colocasse na presença da Virgem Maria. Hoje nós meditamos sobre ela. Falamos que precisamos ter um relacionamento com ela. Então agora eu convido você a ter relacionamento com ela, a pensar nela, a se voltar para ela. Venho a ti me consagrar, pois filho seu me tornei. No alto da cruz, Jesus me deu você a mim e eu a ti. Mãe fiel, não hesitou em responder ao Criador. Pelo teu sim, estou aqui, nova criação se iniciou, do teu sim brotou, nova criação, do teu sim brotou, reconciliação. Todas as gerações me proclamarão, bem-aventurada és, pois bendito é o fruto que nasceu do teu ventre. Todas as gerações proclamarão, bem-aventurada és, pois bendito é o fruto que nasceu do teu ventre. Jesus, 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 o Salvador. Jesus, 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 o Salvador. Me consagro a ti, imaculada és. Me consagro a ti, Mãe de Deus. O teu caminho eu quero imitar, ó Mãe. Sim, vou fazer o que Jesus disser. Me consagro a ti, imaculada és. Me consagro a ti, Mãe de Deus.
Então vai se consagrando a ela. Vai nessa noite entregando tudo a ela. Pode entregar suas dores. Pode entregar suas tristezas. Pode entregar seus medos. Ó Mãe, eu quero te entregar meus medos essa noite. Quantos inimigos se levantam contra nós, se levantam contra mim. E a primeira coisa que vem em nós é medo. Medo. E a primeira coisa que o medo faz é, a gente pensa em recuar, a gente pensa em desistir. Mas contigo eu não terei medo. Contigo, Mãe, eu não temerei. Contigo eu caminho seguro. Contigo eu caminho seguro. A Senhora vai à nossa frente. A Senhora vai à minha frente. Eu quero, neste momento, dar a você a bênção pela intercessão da Virgem Maria. Que Deus te abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagre tudo a ela. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como filho e propriedade vossa. Amém. Como filho e propriedade vossa. Amém. Viva Nossa Senhora!